Olá pessoal, sejam bem-vindos novamente ao meu canal. E no vídeo de hoje quero falar sobre a integração sobre as redes sociais Instagram, Facebook e o Messenger. Então agora parece que definitivamente então eles estão começando a fazer a integração. Conforme eu vou deixando a imagem aí, você pode perceber que eles vai ficar dessa forma aí, as três redes sociais vão estar todas migradas no Messenger, tá? Então, ou seja, mensagem do WhatsApp, Facebook ali, do Facebook e Instagram, todos vão estar dentro de um Messenger só. Um exemplo claro é que, por exemplo, lá no Instagram, lá no que tem um aviãozinho onde você recebe suas mensagens, envia mensagens, vai ser substituído por um símbolozinho de Messenger, tá? Também vai estar mostrando aqui uma imagem do Messenger. Vai estar com aquele símbolozinho ali, tá? Então a dica que eu digo é a seguinte: algumas redes sociais, alguns Instagram, no caso, já estão recebendo essa atualização. Então, se o teu Instagram ele receber alguma notificação igual essa que está na imagem, pedindo para você, se você concorda já em fazer a integração, a mudança, saiba o seguinte: nesses primeiros testes, esses primeiros que estão recebendo essa atualização, quando você aceitar, não está tendo a opção de voltar para como era antes, tá? Então, ainda tem algumas complicações, alguns bugs aí que você talvez vai encontrar. Então, se você quiser testar e que tiver certeza que não vai ter problema, você vai gostar, você acha bem legal, talvez ter tudo sincronizado em um lugar só, suas mensagens, ótimo, já aceita e já comece a utilizar. Mas se você prefere tudo separado, ainda não quer estar se enquadrando nessa integração, então coloque que não, tá? A resposta embaixo de não. Beleza, pessoal? Então, eu queria deixar uma dica dessa novidade que está chegando aí agora nas redes sociais, no caso, eu posso dizer, né? Eu ia dizer no Instagram, mas é Instagram, Facebook e o WhatsApp, que vão estar se juntando aí então, tá? Mas assim, uma outra informação que eu também digo aqui, acho interessante também relevar a situação de você já talvez escolher ou aguardar um pouquinho, porque é que nem as páginas que a gente teve aí, as páginas também mudaram, né? E a gente ficou vendo que precisa se adaptar, demorou um pouquinho para você aceitar as novas páginas do Facebook, né? O novo layout do Facebook, no caso, que antes, agora ele tem um modelo mais novo, né? Um modelo que você pode escolher como black também, né? E a gente ficou um pouco assim receoso para receber essa novidade. O Instagram agora também está passando por essa novidade, onde vai receber aí o Messenger dentro dele e as mensagens do WhatsApp, tudo integrado. Então, se você ainda é meio assim para receber isso aí, aguarde um pouquinho mais. Mas se você já gosta de novidade e quer já começar a usar, aproveite assim que você receber essa mensagem que eu mostrei na imagem aí ao lado. Então já confirme aí e teste essa novidade. Se você já recebeu, comenta na descrição aí embaixo o que tu achou e o que tu tá achando, para que as demais pessoas talvez vejam e vejam se já tá valendo a pena usar esse novo sistema aí ou não, tá? Se vale a pena então segurar um pouco e aguardar um pouquinho mais, tá? Assim que sair, por exemplo, oficialmente já no meu, ou alguém que comentar embaixo aqui, eu já vou fazer mais um novo vídeo aqui mostrando ao vivo ele e como ele funciona e como que ficou, beleza? Então, se você não é inscrito ainda no canal, já se inscreve aqui no canal, porque assim que sair, e assim que sair todas as novidades sobre as redes sociais, eu já estou em primeira mão passando para vocês. Então, por isso você deve também ativar as notificações do canal para receber os vídeos em primeira mão. Beleza, pessoal? Ah, não posso esquecer que lá na descrição do vídeo tem uma lista VIP. Se você quiser participar da nossa lista VIP e receber conteúdos aí como cursos gratuitos, se inscreve lá, beleza? E agora você está aqui no card final e você pode ver que ao lado daqui, ao lado de lá, tem aí nosso botão de se inscrever e alguns vídeos que você pode continuar assistindo e escolher um deles aí e continuar aqui no canal. Beleza? Até mais então. Tchau, tchau.